também. Pessoal, beleza? Primeiramente, um abraço especial a todos vocês. Para quem não me conhece, chegando agora, meu nome é Francisco. Sejam todos bem-vindos. Essa daqui é a Rottweiler que a gente achou ontem na rua, né? Mas acredito que seja do Rogério, que mora ali em cima. Vou entrar em contato com ele aqui para ver se é dele mesmo a cachorra pra gente tá indo levar, beleza? Cachorra muito de boa, cachorra tranquila, graças a Deus, não quis brigar com os outros cachorros na grade, né? Bem de boa mesmo, não rosnou pra mim, só conferi se não tem o telefone aqui, o número dele, né? Deixa eu ver aqui, eu acho que é esse daqui. Vou baixar um pouco aqui a câmera, preciso ver um pouco mais ela. Ih, não dá pra baixar mais. Eita! E o seguinte, gente, muitas vezes a gente acha cães assim na rua e acaba pegando e trazendo, porque é um cão, né, de médio para grande porte, certo? Mesmo que é dócil, pode se envolver em problemas. Tem gente que às vezes não gosta de cachorro assim, né? Ou pode entrar numa rua onde que vem um carro ou uma moto e acabar acontecendo um acidente. Então, bacana mesmo é tirar o cachorro da rua e procurar o tutor, tá bom? Então a gente divulgou aí no canal em relação a ter encontrado a cachorra, peguei a cachorra e trouxe pra cá, tá bom? Vou até mandar uma foto aqui. Tá estranhando? Tá estranhando. Opa, essa é uma foto! Estranhando a foto de barão. É uma foto, moça? Vem cá, você tá estranhando a foto? Viu um barão ali, tá estranhando. Deixa eu virar aqui e mandar uma foto aqui. Para de rosnar. Você é do meu lado rosnando da garrafa. Vou mandar uma foto aqui pro seu dono. Com certeza é seu dono. Olha aqui, vou tirar uma foto, né? Nem bonito, tutu. Aqui, ó. Opa, não deu pra tirar, moço. Aqui, ó. Tá entrando em galeria. Olha aqui pra tirar foto. Vamos tirar foto aqui, ó. Aê. E aí, Rogério, beleza? Boa tarde, cara, como é que você tá? Por acaso você perdeu alguma coisa na rua? Dá um confere aí se essa moça é a sua. Achei essa cachorra ontem na madrugada, quando eu tava vindo da casa de mãe na rua, aqui perto de casa. Aí eu lembrei que você tem uma aí que parece ela, com certeza. Cara, acredito que seja ela. Mas dá um confere aí, fazendo favor. Aí eu peguei ela, trouxe aqui pra casa, dormiu aqui no caminho. Agora eu tô querendo ver quem ela realmente o dono pra poder levar o bichinho embora. Mandei mensagem no WhatsApp, só que às vezes tem gente que não vê a mensagem na hora, né? Eu mesmo só assim. Opa, visualizou. Bora ver o que ela vai falar. Mas eu acredito que sim, seja dele mesmo. Porque uma cachorra dessa aqui, gente, é uma cachorra muito bem cuidada, gorda, né? Acredito que ela seja até castrada. Mas é aquela situação. Uma moto vim batendo um cachorro desse aqui, ó. Tá doido? É acidente na certa, né? A pessoa vai cair mesmo, que é o tamanho, a tora que essa cachorra é, né? Ela tá precisando dar um grau no espelho, né, nega? Dar um grau no pelo e dar uma olhada num negócio que ela tem ali, ó, no rabo e na perna. Ela tem um negócio aqui, ó, na perna e no rabo, tipo um caroço. E, vixe, será que a cachorra não é dele? Tá gravando áudio aqui, né? Bora ver se é dele. Aí isso aí tem que olhar, né? Tem que levar no veterinário pra olhar, porque pode ser uma coisa grave ou não, né? Então isso daí a gente tem que ficar de olho. E outra coisa, cachorro ou cachorra mesmo, sendo dócil, pra você pegar e fazer isso aqui, ó, não abusa, tá bom? Porque tem gente que às vezes pega o cachorro deixa pegar e acaba o quê? Esfregando muito a mão, fazendo muito movimento rápido próximo à cara do cachorro, porque o cachorro é manso, né? E acaba, infelizmente, incomodando o animal. É igual eu já falei várias vezes, cachorro, você pode brincar com ele, mas cachorro não é brinquedo. Pera aí, pode brincar, mas não é brinquedo. Então, a gente não pode exagerar na dose, não. Vai brincar, passa a mão assim no cachorro. De boa, dá uma observada se de acordo com você tá passando a mão, você tá lambendo os beiços, não?
lambendo, toma cuidado, porque às vezes o cachorro está dessa forma, ele está ficando incomodado, né? E outra coisa, não deixa, muitas vezes o cachorro está aqui, ó, e ele fica virando muito o rosto, você encarando sua cara, né? Um cachorro que você não conhece, porque pode, dependendo da situação, pode avançar. Então tudo isso são sinais para você estar evitando certos problemas, tá bom? E inclusive mesmo no caso dessa, a gengiva dela está muito clarinha. Mesmo que ela está gordona, está muito clarinha. Eu vou ter que falar para ele para comprar uma vitamina para ela, né? É, uma vitamina mesmo. Outra vez você acha igual doido. Uma dela abriu o portão, eu deixei o portão chocadeado, ela abriu o portão e saiu. Ah, eu cacei ela por um tempo, uma tanto não achei. E eu, inclusive, deixei o botão só encostado lá em casa, se ela chegar, ela abrir nada. Então tá aí da casa, né? É a minha mesmo. Eu não tô em casa aí agora, não. Mas se você for passar por aí pela rua de casa aí, só puxa o portão. Ele tá aberto, você só puxa, ela entra lá pra dentro. Beleza? Valeu, Chico. Ah, então é dele mesmo. Ah, tranquilo, vou levar ela lá então. E vou colocar lá na sua casa, tô com a guia aqui. Peguei ela ontem na rua com a guia, trouxe pra cá. Ela aceitou a guia de boa, é boazinha. Aí vou levar e abro o portão e coloco lá dentro. Falou, Roger. Ah, e o seguinte, depois dá uma olhadinha na feridinha que ela tá na perna e no rabo. E a gengiva dela tá um pouco clara. Qualquer coisa, leva ela ao veterinário. Então vê uma B12 pra dar pra ela, umas vitaminas. Que nem que ela tá gordona, pelo bonito desse jeito, depois dá uma notada pra você ver, o pelo dela tá caindo bastante. Daí pode ser carência de alguma vitamina, pra ela ficar mais saudável e bonitona. Tá aqui comigo, fez até vídeo comigo aqui. Vou levar ela aí pra sua casa, já que você não tá em casa, vou deixar ela aí pra você. Falou, Roger. Vou levar ela lá na casa do tutor. Daí já deixei aqui pra ele em relação a isso, né, pra ele levar no veterinário, então... comprar as vitaminas e dar para essa moça aqui. Ou o sol está quente, viu? Vou lá levar. Essa daqui, o que, que é que está rosnando? É barão, moça. Rosnande. Cadê a foto? Calma, é uma foto. Ela está estranhando a foto, você acredita? Coisa dessa? Olha lá. Opa, calma. Relaxa. Cachorro, já é a segunda cachorra que estranha a foto. Olha para barão e acha que é um cachorro. Olha lá. Olá, bora pra casa do dono, deixa eu tudo pronto. Oi, gente. Isso, o bom de cachorro que passeia aí, só que você vai pegar a guia, ela já sabe que é passear. Ele saiu ontem e não conseguiu achar a cachorra abre o portão, gente. Tem cachorro que é assim mesmo, tem que tomar cuidado. O cachorro, o portão tá se trancando, ele bate a pata aqui, ó, e abre o portão. Então tem que ficar ligeiro com essas coisas. Muito ligeiro. Tem muito cachorro que faz isso. Abre o portão. Vocês conhecem algum cachorro que abre o portão? Calma, Angel. Bora nele. Olá. Bom. Boa tarde. Tá quase chegando na casa dela também, pertinho. Sim, olha, bora. Tá chegando. Olha o rabo. Tá chegando, Ivo. Tá chegando.
Vê se tem áudio. Né? Tá aberto. Deixa eu tirar. Aqui, ó. Isso. Vai pra dentro. Opa, opa. Volta. Porra, essa lá abre de novo o portão. Trave na rodinha. Aí agora o seguinte, o ruim é que ela abre o portão, mas eu coloquei a travinha ali, agora a rodinha não roda, né? Vou ter que mandar mensagem pra ela agora falar em relação àquilo. Ela... ela tá cutucando o portão pra sair pra rua de novo. Olha lá. Eita, não. Olha lá, abriu. Ah, achei que era ela saindo de novo. Que foi, moça? Vai pra dentro. Ontem, quase 2 horas da manhã, lá na rua. Peguei ela. Rogério falou comigo, falei, Rogério, essa cachorra é a sua, né? Não tá aqui no canil. É minha, moça. Procurei ela, não achei. Aí eu tô... eu fechei, pus até esse pauzinho aí, caso ela for puxar, que eu bati no sal em ninguém. Aí eu achei que era ela abrindo de novo, agora acho, lasca, ela vai sair pra rua de novo. Vai, bunduda, pra dentro, vai lá. Depois você espera pra dar uma olhadinha nesse negocinho nela. E qualquer coisa, pede o Rogério pra comprar B12 e dá pra ela. É, tá precisando, porque você viu que ela tá soltando bastante pelo. Só dá B12, complexo B12. Falou, nega. Nada. Aí eu achei que era cachorro que tava abrindo o portão de novo, mas graças a Deus não era não. Era a moça, né? A mulher de Rogério. Tá abrindo. Por isso que é bom o portão. Sempre, ó. Passa o cadeado. Se não dá pra ficar toda hora trancando, vira o cadeado pra baixo. Mesmo aberto, mas pra baixo. Dessa forma. Porque aí dá pressão aqui dentro, ó. Aí pode puxar pra lá e pra cá que nem mexe, tá vendo? Não mexe. Não, tem como. Abre, viu? Mesmo que tá assim. Porque se ele, ó, a pressão que dá, ó. Muita pressão. Porque desse lado, pode puxar e abrir. Mas dessa forma assim, é mais difícil. Aí empurra pra baixo pra dar maior pressão. Mas o correto mesmo, ó. Travar. Travar aí. Soltar. O cachorro fica de boa. Eita! Angel! Ô, doidona! Quase derrubou os cocos. Então, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. A cachorra já foi embora. Levando pra casa dos seus donos, né? O rapaz não tá lá, mas... a dona tá. Né? Até achei que não tinha ninguém, não. Mas o bom é que a cachorra se comportou bem, né? O ruim é quando é, por exemplo, uma cachorra que não aceita, né? Aproximação. Ou então é agitada demais. Tipo, traz pra cá, põe no canil e o cachorro fica latindo muito. Ou quer brigar muito com os outros cachorros. Né? Ou não aceita a gente colocar guia. Aí é complicado. Tá procurando a turma aí, Angel? Tá todo mundo lá no lote. Você acredita? Quem tava lá no lote era a Blanca. Aí peguei a Blanca, coloquei a Blanca ali no beco, né? E soltei os outros lá. Daqui a pouquinho é hora de revezar. Voltar a Blanca pra lá de novo, que fica livre aquele espação todo. E os outros ficam soltos aqui. Mas eu não gosto muito às vezes, porque às vezes eles querem brigar na grade ali, entendeu? Aí eles podem uma hora grudar.
Igual mesmo um vídeo que eu vi, foi ter um portão de grade da casa de uma pessoa na internet. Não sei se vocês chegaram a ver, tinha um cachorro grandão, né? Pitelão mesmo. Tamanho de um presa canário dentro do terreno. Aí veio outro do outro lado, solto, também os dois cães soltos, e acabaram brigando na grade do portão. E um grudou a boca do outro e ficou grudado, né? Então, onde tem grade, esse é um dos perigos, o cachorro brigar e acabar grudando, né? Não, mas gosto de marcar território, viu? Acaba grudando a boca de um no outro. Então tem que ficar ligeiro com tudo isso daí. Mas então é isso, fiquem todos com Deus, mete um like, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente. Beat it, my body, tick, tick, my body, beat it.